sitebrasil.blogspot.com ivanfirmino.blogspot.com fazendo a cobertura do BMX Racing Parque da Jaqueira. Recife, ela tem uma raia 7, vamos para a end. Atletas de 7 e 8 anos na pista do BMX. Muita gente em cima aí, ó, aqui do lado da frente. 11, 12 anos aí, tá? 11, 12 anos já. Ajuda aí, Sassuca. Renatinho, Itaúã. 7, 8, 9, 10. Bora aí, viu? Vem para o nosso amigo. Caete Brasil.blogspot.com.